amb l'ànima calenta. Benvinguts a mais um vídeo do canal MOPC Linguística. Eu sou Maurício Carvalho e nosso vídeo de hoje vai ser sobre a língua catalã, essa língua fantástica da Europa Ocidental, uma língua que é muito pouco conhecida, mas gera muita curiosidade por parte das pessoas. Primeiro eu vou dar um apanhado histórico da Catalunha, da língua catalã, e depois eu vou descrever a gramática e o vocabulário do catalão. Fiquem agora com um breve histórico dessa região que veio a ser a moderna Catalunha. Na antiguidade, o porto de Barcelona era usado por gregos, fenícios e romanos viajando no Mediterrâneo Ocidental. Por volta de 195 a.C., essa região vira uma província romana, que eventualmente é chamada de Provincia Tarraconensis, baseado na capital Tarraco, genitivo Tarracones, que é a atual cidade de Tarragona. A Catalunha medieval, ainda sem esse nome, Catalunha, começa a surgir como um marco hispânico, que era uma região vassala do Império Carolíngio no século 8, 9 depois de Cristo, criado na época pelos carolíngios como uma proteção contra o avanço muçulmano que chegou a invadir, a atravessar os Pirineus no século 8. A etimologia da palavra Catalunha tem várias hipóteses. Pode ter vindo do germânico Gotalaunia, que seria a terra dos godos, visigodos, né? Gotalânia, que seria a terra dos godos e dos alanos. Os alanos eram uma etnia iraniana que invadiu assim boa parte da Europa no final da antiguidade, até a Idade Média. Pode ter vindo de um termo de origem céltica, que significa chefe de batalha. Pode ter vindo a confusão de sílabas do nome da antiga tribo local dos Laquetanos. Lacetanos, que podemos chamar Laquetanos, Catalanos. Pode ser cognata do termo castelhano também, de castelo, castelano, castelano, catalano. Ou pode ser derivada também, uma hipótese mais recente, é que poderia ser derivado do árabe catal, que é assassino. Teria dado origem ao nome catal, catalão, que daria também, e o plural da palavra catal em árabe, catalun, no árabe clássico, seria a origem do nome do país, catalun. Daria origem de Catalunha e Catal, era a palavra catalão. Isso explica por que a derivação do adjetivo e do substantivo é tão irregular nessa palavra. Esse nome passa a ser usado só a partir do início do século XII, por volta de 1120, 1130, justamente na época em que os reinos da Catalunha e Aragão se unem, depois do fim do domínio carolíngio na região, que foi formalizado em 1258. Catalunha e Aragão se tornam um reino único, chamado Reino de Aragão. O Principado da Catalunha, dentro desse reino, desenvolve suas instituições próprias, que acaba se tornando muito importante como a base da expansão marítima do Reino de Aragão pelo Mar Mediterrâneo Ocidental. Ele acaba controlando boa parte do Mediterrâneo Ocidental. Os catalães se tornam grandes navegadores, também muito importantes como cartógrafos. Nesse final da Idade Média, e acabam levando a própria língua catalã ao Mediterrâneo, especialmente as Ilhas Baleares e a Sardenha, que é uma ilha italiana, onde pertence a Itália, onde ainda se fala o catalão na região do noroeste da ilha. A partir de 1469, a Catalunha se funde com o Reino de Castela, ou seja, Aragão, na verdade, né? Leva a Catalunha consigo quando a fusão do Reino de Aragão com o Reino de Castela. Eventualmente isso acaba levando a uma perda do poder catalão. Também porque a partir da descoberta da América, alguns anos depois, as novas colônias, colonização, a exploração da América, toda a riqueza vinda da descoberta da América, da exploração da América Central, do México, do Peru, fica diretamente sob a administração de Castela. Catalunha não tem direito de explorar a América, não tem direito a comercializar diretamente com as Américas. E também há, a partir da descoberta das Américas, da exploração da Ásia, da África pelos europeus, há uma perda da importância do Mediterrâneo. Então isso também leva a uma certa decadência da Catalunha a partir do século XVI em diante. Entre 1640 e 1652 ocorre a Guerra dos Ceifadores,
chamada em catalão de Guerra dos Segadores, que é a guerra que se refere ao hino da Catalunha, feita contra Castela, contra uma imposição de taxas pesadas, aumento de impostos, pelo rei da Espanha, Felipe IV. Um pouco depois, a parte da Catalunha, a parte de língua catalã que fica ao norte dos Pirineus, chamado de Rosselló, ou em francês Roussillon, é cedido para a França no ano de 1659. Na Guerra da Sucessão Espanhola, entre 1701 e 1714, a Catalunha se opõe à escolha de Felipe V, que foi feita, a escolha foi feita pelo rei espanhol Carlos II, que já estava velho, sem filhos, ele morre em 1700, e escolheu esse Felipe V como seu sucessor, mas Catalunha se opõe, porque prefere o herdeiro Habsburgo. Só que Felipe, o preferido aí de Carlos, acaba ganhando a Guerra da Sucessão Espanhola, assume o trono da Espanha e acaba punindo a Catalunha por ter apoiado o seu opositor, seu competidor. Então a Catalunha acaba perdendo suas instituições, havia uma certa autonomia até o início do século XVIII, a partir de 1714. Essa autonomia é praticamente destruída ao longo do século XVIII. No século XIX vem a Revolução Industrial, e a Catalunha, por não ter acesso às riquezas espanholas, das colônias, essa riqueza que fluía facilmente, trouxe ouro, por ser marginalizada dentro da Espanha, a Catalunha acaba, na verdade, se industrializando, acaba tendo um efeito oposto, porque ela não tem a riqueza fácil das Américas, as colônias, então tem que lutar através do trabalho, do conhecimento, da educação, se ligando mais à França, ao resto da Europa, do que as colônias da América e o mundo hispânico. Nessa época tem uma espécie de renascimento da cultura catalã, da língua catalã, chamada Renascença. No início do século XX, entre 1914 e 1925, as províncias catalãs da Espanha são autorizadas a criar suas próprias administrações locais, o que chamam de mancomunitats. Mas, logo depois, tem uma tomada do poder pelo fascista Primo de Rivera. Ele toma o poder na Espanha e fecha as instituições catalãs. Em 1930, esse Rivera cai e eles proclamam uma república catalã semi-independente dentro da Espanha, cujo governo é chamado de Generalitat de Catalunya. Mas eventualmente vem a Guerra Civil Espanhola. No final dessa guerra, em 1939, a Espanha fica sob o governo fascista de Francisco Franco até 1975, na verdade. Esse período fascista, franquista, é um dos períodos de maior opressão à língua catalã, bem como as outras línguas regionais da Espanha, como o basco e o galego, passam a ser bastante suprimidas, bastante reprimidas. Nomes de ruas, nomes de bairros na Catalunha, no País Basco, na Galícia, eventualmente são castelhanizados. As ruas, as avenidas, os bairros, os prédios, os nomes dos rios, as montanhas, tudo mais, acaba tudo no mapa sendo castelhanizado. Falar em catalão no meio da rua pode ser até punível pela polícia. A partir dos anos 60, no final dos anos 50, anos 60, há um certo degelo, a proibição, o catalão volta a ser usado, o catalão, o basco, o galego voltam a ser tolerados em pequena escala, na mídia, no sistema educacional, nas artes. O ditador Franco morre em 75 e a Espanha volta a um regime democrático. Em 78 eles aprovam uma nova constituição que dá à Catalunha um alto nível de autonomia e proclama o catalão como idioma oficial da região autônoma da Catalunha. Mas é interessante que a Catalunha, ao contrário das outras regiões autônomas da Espanha, como o País Basco, não ganha controle fiscal separado do governo central de Madrid. Ela fica meio que ligada à política fiscal federal da Espanha. Esse problema acabaria virando o cerne do movimento independentista catalão dos anos seguintes, que acaba culminando a declaração unilateral de independência da Generalitat de Catalunha em 2017, onde o governo da Catalunha faz um plebiscito que não é aprovado pelo governo federal e acaba sendo violentamente reprimida pelo governo madrilenho, que cancela a independência catalã mais uma vez, e o resultado dessa história ainda está por acontecer.
quanto à geografia da língua catalã, a região da atual Catalunha, essa região que oficialmente é chamada stricto sensu de Catalunha, é só uma pequena parte da área catalanófona, da área de língua catalã da Europa. O catalão continua vivo na área francesa, o Rosselló, que foi cedido no século XVIII à França, embora não tenha nenhum status oficial nessa região. Ele é falado na província de Valência, mas ali ele é chamado de língua valenciana. É chamado língua valenciana. Os valencianos não se dizem catalães, embora essa língua valenciana seja quase idêntica ao catalão mesmo. Só umas poucas palavras, um pouco de sotaque que muda, mas o valenciano exatamente é o catalão. Nas Ilhas Baleares ele também continua muito vivo, e também naquela região no noroeste da ilha da Sardenha, que pertence à Itália, ainda há falantes de catalão. E o único país no mundo que adota o catalão como idioma oficial é o pequeno Principado de Andorra, que fica ali nos Pirineus, sempre fez parte da região de língua catalã e hoje tem o catalão como língua oficial. O catalão hoje em dia tem entre 8 e 12 milhões de falantes por essas regiões da Europa Ocidental. Bom, chega de história, vamos falar agora da língua catalã em si, a língua catalana. Historicamente, o catalão ele não pertence nem ao ramo tipicamente ibérico, junto com português, espanhol, galego, asturiano, nem ao ramo das línguas francesas, exatamente, o francês moderno. Ele pertence ao ramo intermediário, ele está mais próximo evolucionalmente da língua ocitana, que é essa língua que predomina no sul da França, cujo dialeto mais famoso é o provençal. A famosa língua provençal, que era a língua dos trovadores na Idade Média, uma das primeiras línguas neolatinas a serem realmente registradas, escritas e usadas na poesia lírica romântica, nas cantigas, já no século XII. O ocitano tem esses dialetos que a gente vê no mapa aí, o gascão, no sudoeste da França, o languedociano, que vem da expressão languedoc, um dos nomes pelo qual o ocitano era conhecido até o século XVIII, era languedoc, em oposição ao francês padrão do norte da França, que é o languedoil. Existe também o lemosino, o auvergnat, o alpenc, que é o alpino, e o provençal, que é o mais famoso de todos, que está dominando a cidade de Marselha. O catalão seria um prolongamento ao sul dos Pirineus desse complexo dialetal ocitano, justamente por causa daquela época da expansão dos franceses, especialmente dos carolíngios, já no século 8, 9, no contexto da defesa da Europa contra a invasão islâmica da época, e essa língua do sul da França migra para essa região e acaba se estabelecendo e adquirindo alguns caracteres ibéricos, mas também misturando com caracteres provençais, mais gálicos. Pronúncia. No catalão, os fonemas que são escritos como A e E tipicamente acabam se tornando A, em posição átona. Então, las cosas, as coisas. Espanha, Espanha, Espanha. Tá vendo que o E no começo e o A no final tem essencialmente o mesmo som, Espanha. O O átono, a letra O quando fica átona, se altera para U. Aos ubrados. Ubrado. Quanto ao escrito, o acento grave na letra E e na letra O deixa essas vogais abertas. E, O. Medic. O agudo deixa elas fechadas. O A sempre leva acento grave. O I sempre leva acento agudo. E o U sempre leva acento grave. A consoante escrita V é pronunciada como uma fricativa bilabial. Vá, la vida. O LL equivale ao nosso LH, aproximadamente. Jovulli. Eu quero, jovulli. Para você obter um L geminado sem que seja palatal, você coloca esse pontinho entre os L's. Forma um L duplo, que é prolongado na pronúncia. Intelligent, intelligent. Na terminação NT final, o T fica mudo mesmo quando recebe um S de plural depois dele. Aos parlantes, os falantes. Quando tem uma vogal final seguida de IG, esse IG, o I some e o G é pronunciado como T. Então a palavra B-O-I-G é pronunciada BOT,
significa louco. V-A-I-G é pronunciada VAT, significa eu vou. E passeig é passete, passeio. O S entre vogais é pronunciado como um, mais ou menos como um Z levemente palatalizado. Já. Casa. Casa. E o R no final da palavra tende a ser mudo. Obrados. É o obrador no singular, aos obrados no plural. Mesmo quando recebe o S depois de si. Pulando aqui para a gramática, o verbo esser, que é o verbo ser, e o verbo estar. Je sok, je stick. Tu es, tu estás, ele es, ele está, nos altos som, nos altos estem, nos altos sol, nos altos estel. Eles son, eles están. Um verbo típico, regular, parlar. Eu parlo, tu parlas, ele parla, nos altos parlem, nos altos parleu, eles parlam. O auxiliar aná, que é o verbo ir, bizarramente forma o passado do verbo e não o futuro, ao contrário, acontece em praticamente qualquer outra língua onde o verbo ir é auxiliar. Então dizer je vais parlar não é eu vou falar, e sim eu falei. Tu vas parlar é você falou. Ele va parlar é ele falou, etc. Vas parlar ambel aí. Eu falei com ele ontem. Existem outros tempos, aqui a gente vê um resumo, je parlava, final das outras conjugações, je entendia, do verbo entendre, je ouvria, do verbo ouvrir, abrir, tu parlavas, tu entendias, nos altos parlavam, entendiam, ouvriam, futuro, parlare, entendre, ouvrirei, parlarás, entendrás, ouvirás, parlarem, entendrem, ouvirem, condicional, parlaria, entendria, ouviria. Existe um pretérito que compete um pouco com aquele pretérito com o verbo anar, e é menos usado, é mais literário. Parli, de parlito, parlares, ele parlar, nos altos parlare, parlarem, nos altos parlaram, eles espalhar, parlarem. E um subjuntivo que é bastante usado, que eu parle, que tu parles, que eu parle, parlem, parleu, parlem. Como acontece em italiano, em romeno, em outras línguas latinas, existe uma extensão para os verbos da conjugação em i, típica do latim, nas pessoas do singular e na terceira pessoa do plural. Exatamente como acontece em italiano, né? Então, conduir, que é o verbo conduzir, io condueixo, tu conduechas, ele conduesce, nos altos conduim, nos altos conduiu, aí não tem esche, eles conduescem. Ele reflete o italiano como capisco, capisce, capisce, capiamo, capite, capiscono. Existe uma classe de verbos com uma regularidade curiosa. São verbos tipicamente da conjugação em E, em ER, né? Do, pelo menos no latim, às vezes em ER no catalão, mas no original do latim era em ER. Que na primeira pessoa do presente, eles ganham um C no final, um som de K. Que muda para H quando esse C é seguido de alguma vogal. Então vai o poder, o presente dele é jupuk, eu posso. Depois as outras pessoas voltam ao normal, tu potes, ele pot, pudem, pudeu, podem. Creure, jo crec, tu creus. Tani, que é ter, jo tink, tu tens. Ser, jo soc, a gente já viu. Tu ets, está, jo estic, tu estás. Dire, que é o verbo dizer, judic, tu dius, vivere, que é viver, juvisc, tu vius, caure, que é cair, jucaic, tu caus, entendre, je entende, tu entendes. E essa irregularidade ela é levada ao subjuntivo, então que eu possa, que je pugue, que eu creia, que je cregue, que eu tenha, que je tingue, e assim por diante. Os pronomes objetos em catalão, quando eles vêm prepostos a verbos começaram com consoante, eles vêm prefixados com esse E. E eles pedem a vogal final. Em vez de me, viram M. Em vez de T, vira et. Em vez de C, vira es. Em vez de nos, vira ens. Em vez de vós, temos us. E na terceira pessoa do singular do plural também é es. Eu me vejo. Tu et beus. Tu te vês.
El Esbel, ele se vê. Nos altos Ensbelem, nós nos vemos. Nos altos Unsbeuel, vós os vedes. Eles Ensbelem, eles se veem. Isso também acontece no romeno Aparecido, onde os pronomes ganham esse I no início e o I final é quase inaudível. Im, it. Uma característica evolutiva curiosa do catalão é que essas palavras que em latim terminavam com CE, né, que seria um som de Q ou CHE, passam a ter U no lugar desse CE final. Então a palavra PACE, que em português virou PAZ, em catalão virou PAU, a palavra PAZ. VOCE, que é VOZ, virou VEU. CRUCE, que é CRUZ, virou CREU. MATRICE, que é MATRIZ, virou MATRIU. IMPERATRICE virou IMPERADRIU. ACTRICE virou ACTRIU. TICATRICE virou TICATRIU, aliás, CICATRIU. SEDE, que é uma anomalia aí, tem CEL. Não é CE, mas também virou U no final. Alguns adjetivos geralmente não tem isso, como felice, que deu feliz, capace, que deu capaz. O catalão tem uma característica também muito pouco ibérica, bem típica do francês e do italiano. Seus pronomes adverbiais, i e an, equivalentes ao francês i, on, e o italiano ti, ne. Não vou andare a voi, não quero ir para lá hoje, similar ao francês je ne veux pas, e aller à aujourd'hui. Ambate comprar duas. Eu comprato duas. Eu comprei duas delas. Né? Esses pronomes adverbiais, o primeiro, né, o HI do catalão, tem significado de lugar, né, aquele lugar, ou naquele lugar. E o N tem significado de alguma quantidade pequena dentro de uma quantidade maior. Eu comprei duas delas. Daquela quantidade maior, eu comprei uma quantidade menor. N bate comprar duas. Eu comprato duas. Português e espanhol não tem equivalente a esses advérbios. O sintagma nominal em catalão é tipicamente neolatino. Tem o formato dina, né? Tem o determinante, o adjetivo vem depois do nome, e entre o determinante e o nome a gente pode colocar certos adjetivos como adjetivos indefinidos, codificadores, e adjetivos considerados subjetivos. Então é o carrer llarg, a rua longa, aos carrers llargs, as ruas longas, aquest carrer llarg, aquest carrers llargs, ao meu vell amic. A gente tem um caso de meu, que é o adjetivo possessivo, pessoal, e vell, que é velho. Como é subjetivo, ele está antes, meu velho amigo, não meu amigo velho. Como em português, exatamente igual. A palavra outro também precede o substantivo, l'altra carrer llarg, a outra rua longa. Aos mateixos carrers llargs. Mateix é mesmo, as mesmas ruas longas. No feminino também, la casa petita, las casas petitas. Aquesta casa petita, aquestas casas petitas. No feminino também, a gente tem la casa petita, las casas petitas. Aquesta casa petita, aquestas casas petitas. La meva velha casa, a minha velha casa, l'altra casa velha, a outra casa velha, aí o velha vem depois porque ele está meramente concreto, uma casa que é velha, não uma velha casa. Não tem uma conotação emocional ou subjetiva. Las mateixas casas petitas, as mesmas casas pequenas. Exatamente a mesma ordem do português. O quantificador universal positivo, tot, como em qualquer língua latina e também em muitas línguas germânicas, ele pode flutuar bastante dentro do sintagma nominal e até fora dele. Então a gente pode colocar, tipicamente ele vem antes do artigo do determinante, todas as calles largas, todas as ruas longas, todas as casas petitas, todas as casas pequenas, aos dens mantots arriba aí. Aí também pode vir alojado dentro do verbo, entre os dois verbos, entre o auxiliar e o infinitivo. Os meninos todos chegaram ontem. Os dentes vão arribar todos aí. Os meninos chegaram todos ontem. Ou todos os dentes vão arribar aí. Todos os meninos chegaram ontem. Os interrogativos em catalão são que, qui, on, quan, perquê, com, qual, quals, quan, quants. E o porquê de resposta é escrito junto.
Por quê? Pra pronunciar mesmo. Algumas palavras mais comuns em catalão. A gente tem uma pequena amostra do léxico catalão e como ele difere das outras línguas latinas. Avui, hoje, aí, ontem, demà, amanhã, ara, agora, després, depois, avants, antes, vegada, vez, tarde, aviat, cedo, aqui ou assi, aqui, allá, lá, lluny, longe, a prop, perto, una mica, um pouco, molt, muito, més, mais, menos, alguns, sempre, mai, nunca, encara, ainda, já, de vegades ou avegadas, às vezes, subindo, frequentemente, muitas vezes, para sempre, a tot arreu, por toda parte, em todo lugar, em cap lloc, en lloc, em nenhum lugar, mentrestant, enquanto isso, como, igual a. As preposições, en, de, per, a, am, sense, entra, sota, sobra, através de, darrere, davant de, ao costat de. Per culpa de, des de, fins a. Les parts del cos, as partes do corpo. Cap, cabeça, ull, olho, fam, testa, nas, nariz, galta, bochecha, boca, llavi, lábio, coll, pescoço, orelha, uida, ouvido, mentó, barbeta, queixo, gola, garganta, den, dente, língua, cabelo, espalha, ombro, braço, ma, plural mans, mão, dit, dedo, pousa, polegar, unha, ulha, unha, cosa, cotovelo, pit, peito, mugró, mamilo, ventre, barriga, melic, umbigo, esquena, as costas, culata, onatias, a bunda, as nádegas, cama, perna, genolho, joelho, turmel, tornozelo, pel, pé, polha, pinto, cone, vagina, coração, pulmão, ronhó, rim, fetia, fígado, estômago, sangue, observe que sangue é feminino em catalão, suor, lágrima, pelo, cu, sono, somni, sonho. Os números. Una, dos, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oit, nou, deu. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Adjetivos mais comuns. Os adjetivos mais comuns. Bo, plural bons, feminino bona, bom. Dolent, dolenta, ruim. Gran, grande. Petit, petita, pequeno. Calent, calenta, quente. Fred, freda, frio. Alt, alta, alto. Baix, baixa, baixo. Velho, velha, bonique, bonica, belo, bonito. Lhet, lhedja, feio. Blanc, blanca, branco. Negra, negra, preto. Vermelho, vermelha, vermelho. Blau, blava, azul. Groc, groga, amarelo. Verde,
verde. Marrom, marrom. Our top story tonight, Generalissimo Francisco Franco is still dead.